Seguinte, uma pessoa levar mais de 20 facadas pelas costas e ter o corpo jogado numa caixa d'água abandonada numa empresa, no meio do nada, como a gente viu na imagem ali do Leandro Piva e do Lucas de Jesus, é ou não é um crime cruel? E ainda com essa coincidência trágica, né? No dia que ela completaria 28 anos de idade, ela foi sepultada. Falando nisso, Wesley, você colheu um dos depoimentos, assim, mais aqueles de arrepiar a gente. Do que o irmão, que tinha gravado com a gente ontem com o Pedro, hoje deu uma nova entrevista para o Wesley. O que ele fala para o Wesley, a atitude que ele tem diante do que aconteceu, é de deixar você que está nos assistindo agora arrepiado, sabe? Revoltado. De pensar na dor que eles estão sentindo nesse momento, Wesley. A família está passando por uma dor imensurável, está chocada neste momento. A mãe, inclusive, da Aline, foi embora rapidamente do cemitério, ficou no sepultamento e foi embora. O pai dela já faleceu, então, assim, para os irmãos que já sepultaram o pai, agora sepultar a irmã, foi algo muito forte. Ontem o Bruno havia conversado com o Pedro Marconi em primeira mão aqui na Rick TV, uma entrevista exclusiva ontem no Cidade Alerta, e hoje ele volta a conversar com a nossa equipe em frente ao cemitério. Durante a entrevista, Parra, algo chamou muito a atenção. Eu perguntei para ele sobre o fato da irmã, infelizmente, né, estar sendo sepultada no dia do próprio aniversário. A atitude dele é algo realmente que arrepia, algo que nos deixa ainda mais chocado, tristes com toda essa situação. Nós já estávamos, claro, abalados com tudo que aconteceu, e quando ele tem essa atitude, realmente é algo bem difícil de assistir. Nós vamos ver agora a entrevista, então, emocionada do Bruno. Com certeza uma das entrevistas mais difíceis que eu fiz em toda a minha carreira. Ele muito emocionado, e ele falou sobre a irmã no dia do aniversário. A atitude que ele tem no meio da entrevista é algo realmente chocante. Vamos assistir. Você enterrar uma irmã sua, já enterrei o meu pai, imagina você enterrar a sua irmã, minha mãe enterrando a filha. É uma dor, velho, não tenho nem o que falar, meu. Nesse momento eu tô com o coração partido. Agora é só esfriar a cabeça mesmo. E igual eu sempre falei, quero justiça, né? Que a justiça seja feita agora aí. E deixar a polícia trabalhar, né? Que a polícia vai ter que ter uma palavra aí pra ver o que que é. Como que está sendo para a família o dia de hoje, que é o aniversário da Aline, e infelizmente uma situação como essa? Falar para você, o aniversário da Aline hoje está sendo triste. Porque toda vez do aniversário dela, todo mundo acordava ela, né, fazia aquela brincadeira de ovo, tacar na cabeça um da outra, com tudo ali, com trigo. Era uma brincadeira muito legal. Você vê, ela tinha conseguido até um trabalho, já estava trabalhando, no sábado trabalhou. No domingo era para ela ir, não deu para ir porque saiu. E não retornou para casa. O que que vocês esperam a partir desse momento, por parte da polícia? Esperam que a justiça seja feita? Para você foi uma brutalidade muito grande? Ah, para a gente foi um baque, né? Imagina aí você ficar 24 horas à procura dela, igual eu e meu irmão tava, sem comer 24 horas. Ia na delegacia, voltava, ia para lá, para cá, pagava carro do bolso, ia para lá, para cá, não achava. E é complicado, velho. Agora o que a gente espera é a justiça, né? E como hoje é o aniversário dela, eu quero deixar um parabéns para ela. Do fundo do coração mesmo, eu quero cantar um parabéns pra ela. Aline, isso é pra você, ó. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Aline, vai em paz, que Deus já te recebeu de braços abertos. Sabe que nós todos, seus irmãos, sua família, todos te ama. Fica com Deus, tá bom? Beijo.